Oi galera, meu nome é Luan, eu tenho 18 anos, sou de São Paulo e eu tô em dúvida entre algumas carreiras para prestar vestibular, entre nutrição, engenharia civil, administração. E hoje eu vim aqui no Figueira Rubaiá para poder passar um dia com a nutricionista, conhecer melhor essa profissão. Bom, eu sou a nutricionista aqui do Rubaiá, tá? Aqui é o nosso salão, aqui é a entrada da casa. Eu vou apresentar a cozinha pra você. Pra você entrar na casa, você tem que colocar a touca, tá? E eu também pedi pra você colocar um avental descartável, tá? Então aqui eu meço com esse termômetro a laser. Aí eu tenho essa planilha e eu anoto aqui em todos os equipamentos. E eu anoto aqui a temperatura do equipamento. E olho o armazenamento dos alimentos, certo? Eles têm que estar todos sempre identificados, sempre cobertos, tá? Dentro do prazo de validade, tá? Aqui é a cozinha. Nós temos um critério de coloração de tábuas para não ter contaminação cruzada. Não usarmos a mesma tábua que corta o frango na carne, o alimento pronto com frango cru ou carne crua. Agora eu quero te mostrar um quadro. É um quadro mensal de avaliação sanitária, certo? Então assim, todos os dias após eu verificar as geladeiras, os setores, a limpeza, eu dou uma nota através de coloração para cada setor. Aqui é o recebedor, ele tem que fazer uma planilha de recebimento de todos os produtos que entram. Se acontecer algum problema com algum produto que entrou aqui, eu tenho como rastrear este produto. Então aqui é a minha sala, né? Onde ficam tudo que é registro, planilhas, tudo fica guardado aqui. Aqui ficam algumas escalas, cronograma de limpeza das câmaras, cronograma de limpeza de caixa d'água, troca dos filtros de máquina de gelo, de bebedouro, tudo isso a gente tem que ter registrado, tem que ter um controle para não perder os prazos, as datas, etc. E essa parte mais burocrática de registrar tudo, de manter esse controle, você aprende na faculdade? Sim, nós temos na faculdade, tem um semestre voltado só para a parte de controle de qualidade e legislação. Então aqui a gente vai tirar as amostras do almoço dos funcionários, tá? Todos os dias eu retiro 100 gramas aproximadamente de cada alimento que tá aqui exposto, tá? Esse saquinho esterilizado, tá? Por quanto tempo mais ou menos você guarda essas amostras? Por 72 horas. Aí se ninguém passa mal ou se ninguém tiver nenhuma reclamação, eu descarto. Hoje eu tô dando uma passeada pelo restaurante, já conheci bastante coisa, conheci a cozinha, alguns lugares onde são guardados os alimentos e tô aprendendo bastante coisa sobre essa área de nutrição, sobre qualidade dos alimentos, o que um nutricionista pode fazer. Eu vi que essa área é bem mais ampla do que eu imaginava. Eu acho que o nutricionista ele trabalha essencialmente com análise de alimentos, né, ver o que faz bem, o que faz mal, quantas calorias tem, analisar a dieta, essas coisas, área de saúde. Na verdade, a nutrição tem um campo de trabalho muito grande, né? Podemos atuar assim, em restaurantes, que nem eu aqui, que é ligado principalmente a controle de qualidade, legislações, tudo ligado à vigilância sanitária, toda essa parte de qualidade. Tem também a parte de consultório, de hospital, saúde pública. Sobre o curso, eu acho que não deve ser um curso tão pesado, talvez não tenha tantas matérias que estudar tanto, deve ser mais light do que medicina, por exemplo. Temos que estudar bastante, nós estamos cuidando da saúde das pessoas, de pacientes, de atletas. Então a gente tem que estudar muito o corpo humano, as atuações do alimento no nosso organismo, tem que saber de anatomia, tem que saber de fisiologia. Então agora nós vamos medir a temperatura do buffet, tá? E tirar amostras que nem fizemos com o almoço dos colaboradores. Para
profissional nutricionista também tem que conhecer diversas áreas, né? Não é só nutrição. Temos que saber um pouco de administração, de gastronomia, de economia, porque tudo isso influencia diretamente na qualidade do produto, preço, matéria-prima. Eu acho que o Luan, ele tem essas qualidades. Acho que ele se assustou um pouco, na verdade, com o que eu faço aqui. Ele imaginava uma coisa e viu outra. E ele ficou super contente, se surpreendeu bastante, mas ele pareceu bem assim, curioso, que isso é muito importante. A gente tem que ser curioso, perguntar tudo, saber das coisas. Bom, galera, hoje o dia foi bem interessante e aprendi muitas coisas diferentes, coisas que eu não conhecia, que eu não sabia que tinha na profissão. Imaginava algumas coisas diferentes, mas estou gostando bastante, estou pensando ainda, mas é uma profissão bem interessante.